dia. Bom dia, salam aleikos. Eu falei que eu ia aparecer ontem, mas acabei aparecendo só hoje, pessoal. Liga não. Todo mundo dormiu, né? Ó, pessoal, falei que tá morando com os brancos, mais uma noite. Todo mundo junto, ó, todo mundo tomando café. Ontem eu fui filmar o café, já tinha comido tudo. Hoje eu lembrei no começo, mas é que os caras, todo mundo cansado. Fomos dormir muito tarde, batendo papo. Quer um chá de maracujá, pessoal? Ô, vó, eu fui dormir 11h16. 11h16? Esse chá aí é do que, Vitor? Maracujá. Camomila. A senhora, faz bem pra vista, faz bem pra visão. É, eu comprei desse chá quando tava lá na Argentina. E agora ele achou pra comprar Argentina? Ah, porque eu pensei que é o que veio de lá. Não, de lá já acabou. Na Argentina? De lá já acabou, ele comprou outro. Achou aqui igual. É maracujá, é camomila e outra coisa que é o chá, limão. E é isso aí, cadê o Marcos? Taca-lhe pau, Marcos. Taca-lhe pau, Marco. Taca-lhe pau, Marco não gosta de se misturar. Ele dormiu lá, ó. Tá roncando, né? Ele tá assistindo Game of Thrones. Ah, tá assistindo? A Guerra dos Tronos. É isso aí, pessoal. Mais tarde a gente... Mais, hã? Eu não como muito de manhã. Não? Não come é muito. Sério? Ela comeu, sério, ela comeu 3 melancia, 4 jabuticaba, 6 mamão, 8... Ó, ó o que sobrou da banana aqui, ó. Foi a Manuela. Depois fala que não come não, muito. Foi a 16 pão de queijo. Cala a boca, tu é muito chato! Sobrou da tua cara, meu, isso tudo, então. Vai pegar na... Eu comi um pão de queijo só. Dois, na verdade. Dois. Quatro. Pessoal, eu comi só um porque o outro mas esse pão de queijo tá gostoso. Nossa, eu fiz. Eu pedi quatro. Tá quentinho igual aquele que você comprou pra mim? Eu comprei um pãozinho quente pra Marta. Que dia que foi? Gente, parecia defunto. Nossa, ele mas falou tava assim, quente, come, come logo pra não esfriar. Põe a mão no queijo, no pão de queijo, tava gelado. Nossa, eu não vi. Bom, eu vou tomar um café. Daqui um pouco mais tarde a gente volta. Deixa eu ver o que mais. Vamos já pegar. É em cima. É isso aí, cenas do próximo capítulo. Não se esqueçam, dia 15 de dezembro de 2024, aí, desse ano, vai haver o primeiro encontro de motorhomes, desculpe, motorhomes não, de carros antigos na cidade de Conselheiro Mairink. Não perde não. Ah, é esse ano, viu? Vai que você assiste esse vídeo ano que vem, pensa que é o ano que vem. Mas é esse ano. Nós estaremos lá. Ah, ou nós vamos estar lá? Pega o caminho também. Tá oi. A gente tá nascendo no Paraná, então eu quero ir lá. Quem disse que nasceu no Paraná? Eu nasci. Não. Nasci sim. É verdade? Eu nasci em Paraná. Não, não, é, a Dani foi no Paraná, é. A Terezinha que foi aqui. A Terezinha nasceu no Hospital São Luís. A Terezinha nasceu no Japão. Eu nasci. Olha como é que ela fala. Você nasceu em Guarulhos. A Manu nasceu no Pio 12. Não, é lá na... Salamares. Ah, esqueci, não, o nome. Esqueci o nome. Foi no centro de Guarulhos. Nasceu no centro, chique. Olha. Foi. Pensando aqui, ó. Olha. Vai cair. O Vitor nasceu lá onde? O Vitor de Sorocaba, né? É, em Sorocaba que você nasceu. Sorocabense? Sorocabano? Não, ele é São Paulino. Ele nasceu aqui em São Paulo. Então, dentro do município de Sorocaba, não foi? Não, ele nasceu no... Ou foi Samaritano, no... parece. Não, o Felipe, o pai dele que nasceu no Hospital Samaritano em Sorocaba. Felipe. Ah, é, o Felipe nasceu em Sorocaba, isso. A Diana nasceu... Conselheiro Mairink. Conselheiro Mairink, ela é marinquense. A Daniela é marinquense, agora a Terezinha acho que é do Japão. Olha o jeito que ela fala. A Terezinha é a mistura do Egito. Nossa! Não! O Ravi nasceu, nasceu José, em São Paulo. O José do Japão. O José é japonês, é o José é japonês também. O Vitor nasceu aqui em São Paulo. A Tsunamita Paulo. Também nasceu aqui. Isso, Zé. Manu, você nasceu aonde? José, lá no norte do Paraná, lá em Conselheiro Mairink. Mari, quem? Bariri. Quem nasce em Bariri é o quê? Baririense. Como que é o teu nome, Fia? Manu. Jô? Não, inteiro eu quero saber. Manuela Pavanello. Manuela Pavanello? Pavanello Blanco. É bonito o nome. Blanco, é chique. Bonito, é chique. E o teu? E o teu? Quê? Como que é teu nome? Ó, não é assim. Manuela Oliveira Capitani. Ah, e é o seu? Os nomes que eu sinto dó de E o seu, Dani?
Não sei. Meu Deus. Daniel, ela acabou Daniel. De acordar agora. Daniel, vem do lado dele mesmo. Uhum. Também? Aham. Uhum. Eu queria ver mesmo que a Terezinha era fofoqueira. Olha. Ai, gente, é só pra brigar. Pela e o Vitor? Gravando. Pode me chamar só de Vitor mesmo. Vitor Samuel. De Oliveira. Pereira de Oliveira. Uhum. Ficou bem grande, não sabia. Sim, é grande. Então tá bom. Vou tomar meu café. Ah, não. O teu você nunca fala a verdade. Gente, ó, conheçam o senhor Lindolfo. Lindolfo Alves da Silva Pereira Vaz, Oliveira Góes Júnior. Que isso, é que pô? Júnior é só pra abreviar, fica mais fácil, né? Não é que ele decorou de nome. Não, né? Mas é meu nome mesmo, ninguém acredita. Eu vou pegar meu RG. Não, o seu nome é tudo isso. É tudo isso. Nada, você mentiu! Mentirou! Bom, então eu desconheço. Ô, vó, e o seu? O meu é bem pequenininho. Fala. Marta Rita. De Marta Siqueira. Não, sai fora. Marta de Oliveira. É, eu ranquei tudo os que tinha no meu nome, porque tava muito sujo. Eu dei um banho, esfreguei com a bucha e só larguei esses. E o seu, Miriam? Meu é Miriam. Miriam Leitão, comentarista. Mas fica quieto. Radialista, jornalista. Deixa ela falar. Meu é Miriam, Daiane, Pavanello Blanco. Daiane. Pavanello. Olha lá quem, olha quem tá sondando nós. Tem uma pessoa sondando nós lá. E o seu nome, como que é? Vem aqui pra gente escutar. Gente, tchan. Chegou, acordou. Olha o cabelo. Acabou de acordar. Como que é seu nome? Eu, Pavanello Blanco. Blancos, viu? O Blancos é de quem? Do Marcos? Blanco, é. E o C é a Pavanella? Pavanello. Pavanello, qual é a origem de onde? Italiano. Italiano. Ah, tá nós também, é Venturato, é italiano. É, o meu é da Silva, é português. Horas, pois. Então tá bom, voltamos mais tarde. Até segunda. Fui. Isso aí, pessoal, hoje aqui quem tá na cozinha é a Marta mesmo, viu? É esse ser humano aí, ó. Tá boca, ó. Ah, agora fechou. Pode falar. Eu Mas vou... você tá brava? Não, querida, não tô brava, a questão é a tadinha, seguinte. Não é, chata. não é tadinha. Pode falar. Fala que eu te escuto. Não quero falar mais nada. Não quero falar mais nada. Aí, vocês não vieram aí, ó. Ó, pessoal, ele não chamou vocês, né? Ó. Tem uma pessoa que comenta nos nossos vídeos, no momento eu esqueci o nome dele. Ele é de Cascavel, Paraná. Ele falou, manda um abraço pra nós de Cascavel. Tá aqui o nosso abraço do Arara Azul Motorhome pra vocês aí de Cascavel. Aquele coraçãozinho aqui da família da confusão. Tem mais gente lá embaixo. Felipe já tá mal. Bati o cocoroco. A gente não guarda o nome de todo mundo, né? É verdade. Ele me perdoa, mas ele vai assistir o vídeo e ele vai lembrar. E aí, pessoal? Quer um refrigerante de marca não identificada? Vamos descer aqui para vocês verem onde nós estamos. Olha lá, ó. Pessoal, se quiser vir aprender ela de sinuca, tá falando com aqui o Mual, entendeu? Rui Chapéu aprendeu comigo. Aí veio um rapaz, rodou 300 quilômetros. Eu vou mostrar aqui. Passa o endereço aonde que nós estamos. É louco, mas surra esses professores aí. Passa o endereço aonde que nós estamos. Quem quiser vir almoçar com nós, a gente está aqui em Guarulhos, Jardim Palmeira. Até o Lombreta saiu. Rua da Felicidade, CEP da Confusão. Vem pra cá, família Arara Azul. É isso aí. Ah. Só reforçando aí, que saiu. Né? Não, mas o importante foi o final. Vai fazer fila de carro aí. Hein? Mas vem cá, quem que saiu como vitorioso? Às 2 da manhã? Quem? Não, pode dizer. Pode dizer. Famosa, sem medo. Uma famosa cagada. Pessoal. Sorte. Também. O importante foi sair saiu até Lambreta ontem. Saiu Lambreta, viu? Eles estão falhando, tudo é tudo. E daqui a pouco a gente volta. Isso é coisa que acontece azul, ó. Massagem lá fora. Eu vou descer lá
pra me filmar. Sorvete, daqui um pouco a gente vai lá na sorveteria. Pessoal, terminou de almoçar. Uns foi deitar descansar. O outro está sentado ali. A Miriam disse que estava com dor nas costas, ó. A Isabel tá fazendo uma massagem nela. Sim. E aí, Isabel, você vai pro canal Arara Azul. Solteira dos olhos claros. Pessoal, ela quer arrumar um namorado. É. Isabel, quantos anos você tem? Literalmente. O verdadeiro? Sim, verdadeiro. 74, gente. Olha os olhos dela. Ó. Ó, quem quiser casar. É casar ou só namorar? Casar, cuidar de você, passear. Você vai fazer muita massagem. Aí depende do valor que ele vai pagar. Aê, olha lá. Ela quer arrumar um namorado e ela não vai fazer massagem de graça. Graça. E aí, Miriam? Tá ótima a massagem? A massinha é gostosa. É, né? Agora vai chover candidato. Vai chover candidato. E como sempre eu mostro o lugar que a gente tá aqui, ó. O Arara Azul tudo aberto. Ó. Ela não quer que eu fale, viu? Não, né? Adoro que eles fazem. Acho que por fora tá pronto, né, mãe? Arara Azul, por fora tá pronto? Não, ainda vai dar outra pintura ainda. Arara Azul foi feita essa pintura pra ir pro encontro. Tem muita coisinha ainda pra arrumar ela do lado de fora. Aí pra terminar a pintura. E daqui um pouco a gente volta pra terminar o vídeo. Deixa eu ver mais de longe. Tinha pagado 38 na janela, na vista. Aí eu estraguei, ficou mais 6.500 porque o Leandro é meu amigo. O da fábrica de janela. E aí ele ficou com dó, achou que o papudão ia degolar eu, cobrou mais barato. E chegou aquele momento, pessoal, coraçãozinho pra vocês. Vou ver se eu consigo dirigir essa carretona aí. Vamos dar uma volta de carreta agora. É, consegue. Será? É. Será que eu vou conseguir? Você dirige um ônibus. Vamos ver. É, dirige aí, aí azul. É, pessoal, é. Quando o pessoal não tem nada pra fazer, é o que dá. É, tá bom. Fala todo mundo aqui.
Gostei. Boa, boa. O vídeo vai estar salvo. Pessoal, daqui a pouco eu retorno. Pessoal, hoje tava quente. Decidimos vir tomar um sorvetinho, né? Olha. Vou mandar de carreta, o povo ficou com muito medo. Agora eu tô sentindo tomar um sorvetinho. Exato, espiar o coração. Olha os potinhos de sorvete, ó. Coisinha pouco da vó, olha o da vó. Cadê os outros? Opa! Os outros tá lá na porta. Os outros se escondeu, né? Tá, vamos olhar, pessoal. Chega na porta, dá uma filmada pra quem. Ok, estão comendo. Essa daqui já tá com o negócio duro. Tudo mandando a ver no sorvetinho. É difícil de pegar, pessoal, mas quando pega, eu já volto. Tchau! Acabou o domingo! Só o final de mais um vídeo. Vai lá, o ônibus lá, levando o verde, quem tá levando? Levando o jeito. Coraçãozinho pra vocês. Gente, sem nem prestar atenção no final do vídeo, só prestar atenção no ônibus que tá passando na rua. Esse é a família da confusão. Editor, é pra deixar que é isso no início, é pra deixar. Tchau do meu canal! Ih, eu tô tirando foto, né não? Ó, fotinha! Tirou uma foto? Umas quatro? Será, meu Deus? E aí, pessoal, como eu sempre digo, o que é bom acaba. Eu não. Vem comigo que eu vou te apresentar. Um ônibus azul pronto pra te levar. Rodando estradas do campo ao mar. O arara azul vai te surpreender. Pode confiar. Arara azul, nosso motorhome é show. Cada canto desse chão a gente conquistou. Com a foto e estilo vai ser. Sem destino, sem pressa. O vento me chama, liberdade me atravessa. O horizonte se abre, o sol vai me guiar. Em cada curva uma história pra contar. Do Brasil a montanhas, desertos e mar. Levamos no peito que o tempo não vai apagar. Memórias que a estrada desenhou. Momentos que o coração guardou. No arara azul, seguimos a voar. Levando o mundo no olhar. São viagens que nunca vão ter fim. Cada paisagem fica em mim. O motor ronca, o céu se abre azul. Com você eu vou além do sul. Nas noites estreladas, paramos pra sonhar. O silêncio da lua nos ensina a amar. De cidade em cidade, histórias se cruzam. Amigos que fizemos, lembranças que flutuam. No Brasil ao horizonte, seguimos a sorrir. No motorhome, a vida nos faz sentir.